Oi, gente, tudo bem? Eu tava aqui editando o vídeo, arrume se comigo para o casamento e senti necessidade de fazer uma introdução. Que eu percebi que existe um conceito de cabelo arrumado. Hoje em dia, o meu conceito de cabelo arrumado é outro, totalmente diferente do meu conceito que eu tinha quando eu era adolescente, por exemplo. Que, embora eu sempre gostasse do cabelo cacheado, mas o meu cabelo não era natural. Não era um cacho natural, né? Eu relaxava a raiz e com aquela ilusão de que estava relaxando só a raiz e que aquilo não ia interferir no resto do cabelo, né? Como se toda a raiz um dia não fosse virar ponta, né? Mas quando acontecia uma oportunidade de ser convidada para um casamento, eu já fui madrinha de casamento outras vezes. Eu corria para o salão para fazer a escova, porque, no meu entender, naquela época, cabelo arrumado era cabelo liso. O que é que vocês acham disso? Vocês também já passaram por isso? Já compartilharam dessa ideia de que o cabelo cacheado natural é um cabelo desarrumado? Para mim era assim, eu enxergava dessa forma. Eu gostava do cabelo cacheado, mas era para o dia a dia, era para ir ali no shopping, era para ir para a escola. Quando é para ir para uma festa, e principalmente se for algum evento que exija uma produção mais elaborada, corre para o salão fazer escova, para fazer penteado e tal. Não que cabelo liso seja feio e fazer escova seja algo negativo, claro que não. Eu gostava quando eu escovava meu cabelo, ele ficava muito bonito, ficava legal também. Mas era algo que eu usava assim esporadicamente quando eu precisava me arrumar. Foi a primeira vez, assim, que eu fui para um evento social, um evento que exigia uma produção, uma arrumação mais elaborada, com meu cabelo natural. Claro que eu busquei fazer um penteado. Eu não queria ir para o casamento com o mesmo jeito, o cabelo do mesmo jeito que eu uso diariamente, que eu uso no cotidiano, né? Meu cabelo é curto ainda, então eu tive um pouco de dificuldade de achar um penteado que legal, que fosse, que combinasse comigo e que fosse a altura, né? Digamos que combinasse com o evento também. Mas eu consegui, fiquei muito satisfeita com o resultado. Isso significa que o conceito de cabelo arrumado modificou. Eu acredito que muita gente que tenha o cabelo cacheado ou crespo, talvez ainda compartilhe dessa ideia, que o seu cabelo é naturalmente desarrumado. Mas o que é arrumado, né? Qual é o sentido de arrumado? É algo a se pensar. Não tem problema nenhum se você quer usar o seu cabelo natural ou se você quer fazer uma escova arrumar. E a gente tem que ter liberdade de escolher. A gente precisa ser livre para escolher a forma que a gente quer usar nosso cabelo, se a gente quer relaxar, se a gente quer deixar natural, se a gente quer fazer escova de vez em quando, sabe? Isso não é problema. O problema é você se sentir obrigada. Não, gente, nós não somos obrigadas. Eu espero que vocês possam aproveitar essa dica. Você tá com cabelo curto e foi convidada, sei lá, para um evento mais sofisticado e está em dúvida de como usar o cabelo. Eu gravei esse vídeo justamente para isso, para ajudar outras pessoas que estejam nessa fase do cabelo curto e que não querem alisar, não querem fazer uma escova, querem usar o cabelo natural, mesmo nos eventos sociais. E se vocês puderem me mandar fotos de suas experiências com cabelos naturais em casamentos, formaturas e eventos sofisticados, eu também estou curiosíssima, vou adorar ver todas. Obrigada, um beijo e curta o vídeo agora.
são agora umas, acho que 8 horas da manhã. Já comecei a finalizar meu cabelo, ele tá quase pronto, né? Pelo menos quase metade já pronto. E eu tava esquecida que tinha que gravar isso, que ia gravar isso. E assim, estou com a dúvida cruel. Me preparei tanto para definir qual penteado que eu ia usar nesse casamento que eu vou, né? Que eu vou ser madrinha. E estou na dúvida se eu uso o cabelo solto ou preso. Sendo que eu já tinha. E aí, o que é que eu vou fazer? Vou finalizar ele e deixar solto. E lá no final da tarde, quando ele tiver totalmente seco, aí eu decido o que é que eu faço. É, eu achei muito legal, achei bonito ele preso, o efeito bonito também. Então, tô na dúvida. Daqui a pouco vocês vão saber qual foi o penteado escolhido. Tá aqui. Eu fiz, repeti de novo aquelas tranças, só que o desenho tá diferente. Depois eu mostro atrás, que agora eu não vou conseguir. Ele tá uns traços mais, linhas mais retas. Ele tá mais clean, né, pra ocasião. Agora sim, cabelo finalizado. Totalmente. Esse negócio aqui na lateral. Aí atrás, não dá pra mostrar, deixa eu ver. Finalizei ele com o Milagre, meu queridinho do momento, Milagre da Lola. Então, finalizei, fiz aquela fitagem mais grosseira, só que por cima eu passei a escova pra deixar um pouco mais definido. E aí pronto, agora é só esperar esse cabelinho secar. Batom vermelho da Tracta Mate e o cabelo é meu mesmo.